Eu vou apresentar para vocês aqui, de forma rápida, o caminho para chegar na função integral do Orange Pro 9.0. A primeira coisa que devemos observar é aqui se a ferramenta de análise ela está ativa. Se ela não estiver ativa, tem que vir aqui no menu e selecionar Full Menu. Para fazer essa seleção, todos os gráficos, planilhas devem estar minimizados. Pronto, ela tá, no caso aqui, ela está ativa, né? Eu tenho aqui um exemplo que é velocidade em função de tempo. A área abaixo dessa função descrita aqui por essa tabela, ela apresenta para gente a distância percorrida desse móvel que submetido a esse comportamento aqui. Então vamos lá. Primeira coisa é selecionar. Eu tenho como premissa que traçar um gráfico em linha dessa função. Então vou aqui em linhas. Fazer um pequeno acerto aqui, acertar o gráfico de Y de 0 a 75. Depois em X, dois cliques, de 0 a 16. Aplica. Então eu quero a integral de 0 a 14, né? Dessa função aqui que está escrito. O que é a integral dessa função que está descrita aqui? É a área, exatamente a área abaixo dessa linha. Então vamos lá. Quando ativamos a função aqui, a função quando a função análise aparecer e aí ativamos o gráfico, apareceu esse getJet. Simples. Só ir aqui na função integral, clicar. Vai abrir uma caixa de diálogo para vocês e que a gente vai definir aqui o range da escala. Então, vou colocar de 0 até 14. Ok. Automaticamente, o que que ele fez? Calculou aqui a área, que é 307. A área, não, perdão. A área abaixo, que é 300, a área abaixo é 307. E o que descreve essa área? Esse valor dessa área descreve exatamente a distância percorrida. A distância percorrida por esse móvel. No caso aqui, seriam 307 metros. Esse outro dado que aparece aqui, FWHM, é um dado estatístico que é exatamente, né, a largura dessa função a meia altura com relação ao pico de maior com relação ao pico de maior valor. Não vem o caso agora que a gente não vai estudar esse, não vai utilizar agora para o cálculo integral. Aqui vocês poderão explorar mais tarde, de acordo com a necessidade de vocês, esse menu aqui. Vamos dar uma olhada aqui em preferências. Em preferências, eu posso redefinir o range, por exemplo, de 0 a 8. Então, ok. Aí ele recalcula a área. De 0 a 8 segundos, ele percorreu 268,52 metros. Essa partícula que está submetida. Com isso aqui, você já pode dar o início dessa exploração aí dessa função integral. Recapitulando, né? Recapitulando, eu tenho que estar ativo a função
análise no menu. E como que eu ativo essa função? Através do full menu. Se tiver no short menus, ela não vai aparecer. E para ativar as planilhas, os gráficos tem que permanecer ativados durante essa seleção. Aí, a primeira coisa que vai acontecer é aparecer a análise. E vamos traçar o gráfico, né, através da planilha. Quando o gráfico estiver ativo e pronto, vai aparecer esse GetEdit. Esse GetEdit a gente vai na integral. Ok? No próximo vídeo eu vou apresentar para vocês a diferencial, a primeira diferencial e a segunda diferencial também, que é o caminho parecido também. Obrigado e boa noite.